E fala galera do YouTube, beleza? Spawn aqui com vocês com mais um vídeo. E hoje eu vou trazer mais um vídeo de matando o último dragão aqui pra mim. É, esse aqui não é bem o último dragão, aí eu deixei esse aqui pro último, não sei por quê, porque não sabe onde ele, a localidade dele. Aqui, a Sepultura Esmeralda. Você domina esse negócio, esse ponto aqui, essa caverninha. Daí você vem pra cá, o dragão vai estar bem aqui. Daí tem esses bichinhos pra você matar. Não sei do que ele é. Se ele é de fogo, do que ele é. Acho que ele é de raio. Isso tá bem aqui, ó, nessas predas. O último dragão. Pera aí. Deixa eu ver o que ele é de dano. Resistência a frio. Choque. Vulnerável ao fogo. Ele é. Então ele é resistência a frio. Fogo do. Ah, pelo menos o fogo tem alguma coisa. Aí sim, filho, você quer me matar meu mago? Olha eu aqui atrás de você. Mata eu. Ah, morreu. Agora meu mago morreu. Velho, se mata, mas não fica dando poção toda hora. Ai, ai, que bugado. Sai daqui, mago, vem pra cá. O esse vem pra cá. Vai, usa. Oxi. Eu usei o bagulho, hein. Sou trouxa. Faz o que eu quero. Pode não. Filha da puta. Ainda bem que foi em mim. Sai daí, bicho burro. Tudo bom de burro. Usa. Nimi, não é o nome do meu mago. Não chama os filhotes, não. Ainda bem. Espera que meu mago tá muito perto. Posiciono meus magos, mas só que daí ele some. Fica fazendo isso só para meus magos se mexer.
Onde se espalha? Ele vem só em mim. Ah, velho, ele vai trazer os bichos pra cá. Vai, Dorian, vai, Dorian. Caraca, ele vem na cara, na cara. Não. Isso daqui. Solta isso. Este. Não tem nada, né? Não tem nenhum especial, mano. Vou acabar com ele agora. Ah, mas morreu mesmo assim. Acabou, assim, acabou. Ah, tchau. O último dragão se foi. Aí, caçador de dragões. Pronto, completei. Vamos ver o loot. Glândula de dragão, sangue, dente, mas calma. Elmo. Uma adaga e uma armadura leve. Foi bom então. Então galera, ficamos com mais um vídeo. Aí se não é inscrito, se inscreva no canal pra não perder, hein? Mais conteúdo, que vai ter conteúdo pra caramba. De Destiny, COD aí. Se inscreva. Compartilhe o vídeo pra me ajudar. Beleza? Valeu.